Zico 10 no ar! Pra um react num novo formato. É. Com aquela mesma energia. Tu gosta do novo formato, né? Eu gosto. Você adora, né? Como é que vai funcionar a partir de agora? A gente vai pegar os lances e vamos pegar a avaliação, é claro, do patrão Zico. Você continua se inscrevendo, aciona o sininho, siga com a gente, vocês vão gostar muito, que o primeiro já é de falta. Ah, beleza. Vamos ver o que a galera em 2019... De falta tem que ser pelo mundo inteiro mesmo, né? É, porque no Brasil no tá... No Brasil tá feia a coisa. Tá um pouco, né? Escasso, apenas 13 gols até o momento dessa gravação. No nosso time tem quantos anos? Desde o ano passado não sai um gol do Flamengo. Na nossa seleção. Bora acabar com essa zica! Felipe Coutinho, com fé no pé! Gol! Vamos lá, o primeiro separado pela nossa boa produção é o do Vasco, do Bruno César, carinhosamente apelidado de Bruno Cheddar. É. E com o Villani dando show, né? É verdade. Villani é tremendo. Isso, velho. É, gente boa, bom narrador. Essa nova geração aí, ele tá botando pra quebrar. Narrando por quê? Tinha entendido outra coisa, desculpa. O que que você tinha entendido? Não, nada. Vamos ver onde é que a outra passou, porque você virou comentarista de narrador agora. É. Vamos ver qual é dessa falta aqui. Comentarista é o seu elogio. Ele bateu no canto do goleiro. Essa é a diferença. Entendeu? Canto do goleiro? Foi por cima da barreira. É. Foi bem no... É. Vamos lá, por cima da barreira, pô. A barreira tava do lado contrário, ele bateu pro primeiro homem ali, o último. Nada, tem... Tá, bateu muito bem a falta, né? É, bateu muito bem, lá no ângulo, na cara. Olha lá, ó. Mesma coisa. Sabe onde é que ela passou ali, que eu falo sempre, olha lá? É. Terceiro e quarto homem. As duas faltas muito bem batidas. Esse é o... Juninho. Esse, Juninho. Esse foi quando eu vi também, contra o CSA. É, agora sim. Essa foi no canto do goleiro. Do goleiro. Canto do goleiro, olha lá. É que eu acho, olha, o goleiro, olha lá, dá um passe pra lá, entendeu? Esse aqui é o que é o. Se ele tá um pouquinho mais pra cá, o cara não bate no canto dele. É por experiência própria, se fosse o Jordi, pegava. Olha lá, mesma coisa no canto do goleiro. Só que foi uma pancada forte. Esse aí. Esse é bom jogador, hein? É, bate bem na bola, hein? Hoje, aquele negócio do goleiro, de ser no canto do goleiro, a dificuldade é que tem uma barreira do time adversário na frente. Três. Isso também atrapalha o goleiro. Quando a bola passa, ele já, às vezes, não dá tempo de ir. Não existia isso na sua época? Não, não existia. Aí, ah, esse aí... Esse é do... É o Vaz. É o Vaz, muito bem, né? É, o Vaz hoje pode ser considerado o melhor batedor de faltas em atividade no aqui, Brasil? Mas aqui, olha lá, volta lá. Vou voltar. Tinha um jogador lá no Japão, Beach Basket, eu tava no Kashima, e eu falei, olha, vamos pra barreira, tá vendo? Se alguém sair, virar as costas, vai sair do jogo. Você vai pra barreira, não tem que ter medo de bola. A bola não machuca. Eu fiquei 3 dias, uma vez, com a marca aqui na coxa de uma falta do Rivelino, no Maracanã. Flamengo e Corinthians, ele deu-lhe uma porrada, eu tava na barreira, cravou aqui, eu fiquei com aquela marca aqui da bola drible. Mas eu tenho a impressão que você acabou de falar que a bola não machuca. A bola não machuca. A bala? Bola. A bola não machuca. Ok. Ela vai doer na hora, vai arder e tal, mas... Você não, pode ter medo da bola, entendeu? Entendi. E aí, olha aqui, o último homem, você vai ver, o último homem sai da barreira, a bola passa no meio e não dá tempo do goleiro, entendeu? Machucou mais, tomar o gol, vê lá, vai, bota lá. A baita... Você vai ver. É, ele Tudo virou. Bem. É, ele virou. Vê lá como é que o cara vira, que você vai ver por trás do gol, onde que a bola passa. Por ele, é. Entendeu? Então eu sou contra esse cara, olha lá, no meio da barreira. É. O do Bahia. Vamos ver, vamos embora, pô. Porra, do Bahia ajudou o Flamengo, cara. Arthur, o nome do cara, rapaz. Porra. Arthur Kaique, rapaz, olha lá. Querer ver como é que ela passa a bola, ver o que que o goleiro deve ter xingado. Olha lá, tá vendo? Levou esporro pra cacete o Daverson. É um gol que beneficiou a gente, do Xará. Agora, é aquele negócio, né? A bola meia altura, o cara na barreira virar as costas. O que que o cara vai fazer na barreira pra virar as costas? Não tem sentido. Não tem mais o que fazer, né? Não tem mais o que fazer. Olha lá, ó. Porra, o cara vira. O cara pula e vira. Aí depois o cara bate rasteiro. Também não pode, rapaz. Olha a cara do goleiro. Olha lá, olha o que você faz com o goleiro.
Entendeu? Pô, não dá, cara. Isso aí não tem sentido, pô. Imagina você perder um campeonato por causa disso. De La Cruz? Esse é do River, é, né? Esse é do River. Entendeu? Olha lá, ó. Eu vi esse jogo. Esse é considerado um dos grandes gols da Libertadores. Belíssimo gol contra belíssimo o Internacional. Belíssimo gol, é. E esse cara, no ano passado, era a reserva do time. Que isso? Aí já estamos na página Internacional já. Goleirão. Esse foi falha do goleiro? Ah, então... eu acho, cara. Eu acho. Bola lenta e caindo atrás dele. Olha lá, ele tá lá do outro lado, olha lá. A bola cai lá atrás dele. Que é isso? Goleiro com tamanho desse, deve ter 1,90m esse cara aí. Tem, com certeza. Pelo amor de Deus. Tem que apanhar um cara desse. Dá-lhe uma porrada nas pernas dele. Que isso? É, esse olha lá. É o de Maria. Foi forte, o de Maria. Maravilhosa essa. Bola fazendo curva, saindo do goleiro. Olha lá, o goleiro foi. E... não achou? Não deu. Até agora, pra mim, é o mais bonito, principalmente pela distância. O Vaz é o melhor batedor de faltas do Brasil na atualidade? Não. Ele tem uma boa pontaria. E aí, galera, quem é o melhor batedor de falta em atividade no Brasil hoje? Quem que vocês acham que é? É o melhor batedor de falta. Pelo amor de Deus, não dá pra chamar ninguém de melhor aí. Não dá. Realmente não dá. Você vai me desculpar, mas disso eu conheço. Melhor é se o cara bate 10 e faz 6, né? Mas, pô, o cara faz uma hora, vai 5 meses depois faz outra e tal, pelo amor de Deus. E hoje com a quantidade de falta que tem, né? É, tem muito. É. Mas esse é o... esse é o... da Fiorentina esse aqui. É o colombiano, né? Não? É, Baca. Ele mesmo. Não, não, Muriel. É o Muriel, olha lá. Olha lá, você vê como é que ele bate na bola. Ele bate nossa, na bola, bateu bonito. Não deu nem efeito. Ele bateu na bola pra bola... muito bem, esse no canto do goleiro. Esse que aí isso? É... lá vai qualquer coisa amarela contra lá vai qualquer coisa azul. Ah, também, pelo amor de Deus, né? Tá de brincadeira, né? A grande cisma de uma várzea, né? Foi de propósito esse gol desse cara? Que é? O gol dele foi de propósito? Ah, eu acho que foi. Eu acho que foi que não tem ninguém na área lá pra ele jogar. E agora a pergunta que não quer calar. O gol do Ronaldinho Gaúcho foi de propósito em 2002? Foi. Ele jogou pra dentro do gol. Por quê? Porque ele deve ter visto o goleiro adiantado e ele meteu a bola de lá. Quando você dá uma bola pra dentro da área, você tem que analisar se tem alguém em condições de receber a bola ou se ele fez isso alguma vez. Ele, quando pegou a bola, ele mandou direto pro gol. Ronaldinho Gaúcho! Pela forma que ele bateu, pela você consegue ver pela forma que ele bateu, consigo ver. Alô, bruxo, acabou o mistério, hein? Fico feliz demais. Ah, esse menino tá indo muito bem. Rodrigo, é atacante do Real Madrid. Isso, bateu muito bem. Tem feito bastante gol e dessa vez de falta. É, o garoto batendo ali não acreditou muito. Ficou esperando a bola no canto dele e com isso, por cima da barreira, deu mole. Olha lá. Quando o goleiro toma o gol do lado dele, é falha do goleiro? Na maioria das vezes, eu acho. Esse daí não deu o passo pra lá. Esse cara tá atrapalhando ele. É, ele não dá o sobrepasso. Ele não dá o passo pra cá pra depois ir. A meu ver, ele não fez aquilo que a maioria dos goleiros faz, sair antes. Aí esse que sai antes eu considero falha, que o goleiro não tem que querer adivinhar. O Nelinho fez na Copa de 78 contra a Polônia, que foi daqui, ele deu-lhe uma porrada lá, quando a bola passa, já era. Golaço! E vem agora, é do melhor do mundo, e antes dele chegar, a gente vai agradecer o nosso patrocinador Master, que é um momento de grande audiência, Zic Messi. Exatamente, então um grande abraço pra galera lá do nosso Assim Saúde, né? Exato. Vai mandar a dica? É, você tá aqui? É. Então, não precisa da dica. Não, né? Então tá tudo bem. A dica é, assina Assim Saúde, que é o maior plano do Rio de Janeiro, desde essa parceria com o Zico, bombando. Isso daí. Um grande abraço pro presidente Aziz e também pro meu amigo Nelson. O Messi. Pra mim, hoje é o melhor batedor de falta. Do mundo? Do mundo. Passa o Rafael Vaz. Paz, pô, tá de sacanagem. Eu respeito, eu gosto Rafael Vaz. Mas, pô, não tem a menor. Tem a menor condição, né? O Messi faz toda hora, cara. E andou um período aí que todo jogo tinha gol de falta. E bonito, bem. Quanto o Sevilla, então?
tiver jogo contra o Sevilha, é gol, tem gol de falta. E Messi! Nesse ele fez 2. É, ele faz. Contra o Celta. Bem, Você falou da regularidade do Messi. É, muito se fala hoje que não tem batedor de falta no mundo. O Messi tá no nível dos grandes batedores de falta da história? Tá. Você vê que não são faltas assim. São faltas realmente de difícil para a defesa se tornar difícil. É falta de manual, né? Parece maceteado. Bate muito bem na bola, com precisão, fazendo curva, saindo do goleiro. Então, realmente é um dos grandes. Pode fazer um na gaveta, Messi? É, a gente daria um espaço para ele. Daria um espaço para ele. Fica o convite, Leonel. Um na gaveta, tá? Falta. Para você jogar com o Vegeta. Pronto. Muito bueno, muito importante. Aliás, não passamos os meus gols de falta. Queria que você falasse a minha evolução. Eu vi, principalmente lá em São Paulo, no gol pequeno, fazendo gol à la Santa Cruz. Então, pô, muito bem. Não sei quantas vezes você bateu ali para fazer aquilo, mas a que passou no ar, porra, foi 10. Ok, tá aí a avaliação do Zico. Dos grandes batedores de falta de 2019. Exatamente. Felizmente estou incluído nessa. Não, acho que tem ido pro ar e tem sido perfeita. Muito obrigado. Até aqui nas batidas lá. Viu, aqui não tem. Exatamente. Não tem sacanagem aqui, não. Pô, você é o recordista do canal, rapaz. Obrigado. Não, porra, vamos lembrar sempre. Vamos mudar isso. Os grandes feitos a gente não pode esquecer. É verdade. Né? E enquanto gravávamos, demos sorte pro mundo da bola, que o Soares meteu um gol de falta. E que golaço, né? Meteu lá do canto, por cima da barreira, forte. Muito bem. Mas ele não fez na Copa do Mundo, não. De falta lá, contra um time daquele que o Uruguai enfrentou. Só falta o Papai Cris, né? Papai Cris com a camisa do Juventus. Esse ano não... E ano passado também, 0-0. Bate melhor que o Soares, né? Também, acho que o Juventus não sofre tanta falta como o Real Madrid sofria. É verdade, pode ser isso. Pode ser, né? Verdade. Fechou.